Numa distante floresta mágica, habitava um pequeno elfo chamado Lilo. Ele era famoso entre seus amigos e familiares por sempre ter muita energia. Estava sempre saltitando, cantando e brincando de manhã até anoitecer. Um certo dia, Lilo percebeu algo estranho. Ele havia simplesmente esquecido como dormir. De tanto brincar, acabava ficando acordado a noite toda, olhando para as estrelas e se perguntando por que não conseguia se sentir cansado. Preocupados, seus amigos, um grupo de esquilos curiosos e uma corujinha sábia chamada Alma, decidiram ajudar Lilo a encontrar de volta o caminho para os sonhos. Levarão-no a um lago sereno, onde a lua se espelhava na água calmamente. Alma sugeriu: Lilo, tente fechar seus olhos e imaginar que está flutuando nas águas quietas do lago. Deixe sua mente ir como as ondas suaves, sem pressa, sem preocupações. Lilo respirou fundo e tentou fechar os olhos. Mas o som de um sapo coachando fez rir, e ele logo os abriu novamente. Os esquilos resolveram ensinar uma canção de ninar. Cante conosco, Lilo. Esta música acalma nossos corações quando estamos agitados, disseram eles. O elfo, então, juntou-se a eles. A melodia era suave como uma brisa de primavera, e Lilo sentiu seu corpo relaxar um pouco. Ainda sem sucesso pleno, decidiram pedir ajuda ao vento. Eles chamaram uma brisa gentil, que começou a soprar por entre as árvores, trazendo a fragrância das flores noturnas. Sinta como o vento dança entre as folhas, Alma sugeriu. Deixe-se embalar por ele, Lilo. Com os olhos fechados, Lilo imaginou-se flutuando leve como uma folha no ar. Finalmente, com o ritmo do vento, a melodia dos esquilos e a orientação carinhosa de Alma, Lilo começou a bocejar. Seu corpo estava agora quente e aninhado no musgo macio ao lado do lago. Ele entendeu que dormir era relaxar, aconchegar-se e deixar-se levar pelos sonhos. Naquela noite, Lilo finalmente dormiu, protegido pela serenidade da floresta e a presença de seus amigos queridos. Quando despertou na manhã seguinte, sentia-se revigorado e feliz. Grato por ter lembrado como se deixar levar ao mundo dos sonhos. E assim, ele aprendeu a descansar, equilibrando suas aventuras mágicas com a paz das noites tranquilas.